Seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileiros, eu sou o Newton e bom, jovens, a Konami lançou As Escondidas Yu-Gi-Oh! Master Duel. Lançou hoje, já está disponível. É só para você que não tem Android, que não está ainda disponível, né? Ainda deve ter alguns probleminha, coisas do tipo, afinal de conta ninguém sabia, não houve marketing, não houve nada, né? A Konami só lançou. É, já começou mal, né, Konami? Mas a gente tá aqui para analisar o jogo Yu-Gi-Oh! Master Duel. Já jogamos, já demos uma olhadinha. Já tem vários youtubers fazendo live aí. Provavelmente você pode saber e se informar muito mais. E, claro, a gente quer trazer conteúdos aí. Vamos ver se a gente faz live e a gente cobre esse jogo aí, esse lançamento, que a gente não pode perder. Era previsto? Não era. Talvez alguém ali já tinha alguma informação sobre, mas não vamos perder tempo, vamos conferir o game aí. Então, se puder deixar o like, eu agradeço demais, né? Mas vamos lá então, vamos conferir o game então. Vamos aqui, vamos lá. E tá aqui, beleza? A gente tá aqui no Yu-Gi-Oh! Master Duel. E bom, jovens, essa aqui é a tela principal. Lembrando que quando você baixa o jogo, você é obrigado a fazer o tutorial, né? Você também vai baixar um pacote. Aqui na Steam tá 5 GB, você baixa esse pacote, né? E depois de baixar esse pacote, você seleciona seu deck. Você tem 3 opções. Um deck do Dragão Branco, bem ruinzinho, bem fraquinho. Você tem um deck de Shinkro, que é intermediário. E um deck de Link, que eu gostei, tá? Um deckzinho legal, beleza? Então vamos lá, essa daqui é a tela principal. Após conseguir, né, fazer o tutorial, você vai ganhar gemas. Gente, eu não vou fazer o tutorial, pelo amor de Deus, né? Não preciso não. Então tá aqui, você ganha algumas gemas e já pode subir de nível. Antes de tudo, vamos conferir aqui as opções, né? Configurações do jogo, resolução, som, tela cheia, entendeu? Configurações de duelos para você poder modificar aí, deixar o duelo de uma forma mais fácil, mais automática. Fica melhor para vocês aí, certo? A gente tem aqui público, reprises, para você dar uma olhada aqui, ver certinho, registro. De gemas obtidas, você tem um relatório para você ver todas as suas gemas, se você está recebendo tudo certinho, né, quando você recebeu, beleza? O jogo trabalha com um sistema de gemas, parecido com o que é o Yu-Gi-Oh! Duel Links, né? Transferência de dados, é o ID Konami, aquele mesmo que dá problema e você perde sua conta para sempre. É uma bosta ter que fazer isso, mas é a Konami e a gente não pode reclamar da Konami, né? Microsoft compra a Konami, mas tá aí, beleza? Basicamente você faz o cadastro e você tem uma garantia que você não perde a sua conta, entre aspas, né? Se você for jogar em outro dispositivo e blá blá blá, então se você tiver pro celular, provavelmente você vai fazer isso aqui. Não esqueça de fazer. Isso aqui é primordial, antes de tudo, faz a transferência de dados, faz a sua conta do seu ID Konami, pra você não perder o seu ID Konami. Aí aqui tem outros, avisos do jogo, lei, regulamentos, a gente pode ter acesso a banlist do jogo, que a gente pode ter acesso também, lista de cartas proibidas, né, a gente pode ter acesso a todos. E essa aqui é a banlist, né, para que você que não sabe, é a lista de cartas que você não pode usar, né? E ela tá meio doida mesmo, essa banlist, ela tá meio confusa mesmo, mas na verdade ela é uma mistura da TCG com a OCG do ano passado, viu? Isso daí é pelo que eu entendi e olhei aqui, é isso mesmo, beleza? Aí tá aqui todas as cartas que você não pode usar, beleza? E as cartas que você pode usar, uma cópia, limitadas a uma cópia, e as semi-limitadas, né? Antes da gente saber mais, beleza? E é isso aí, a gente tem aqui ajuda caso você tenha alguma outra dúvida. Tópicos aqui fica aparecendo o que é basicamente importante ou não. Geralmente mostrando algumas informações, entendeu? Duel Live, assista duelos de todos os cantos do mundo. Comprar gemas, inclusive já vamos mostrar aqui o preço para você, que esse jogo com certeza não vai ser free to play, mas vai dar para você conseguir muita coisa de graça, né? Aqui você pode vir cá e comprar, você pago ou não, beleza? Vou até cancelar aqui a transação, porque eu não quero. E tá aqui, basicamente esse é o melhor pacote, você paga 160 e você leva 3.500 gemas. E existem outros pacotes, né, você pode dar uma olhada aqui e conferir tudo. Você compra as gemas e é isso aí, é mais simples do que Yu-Gi-Oh! Duel Links, no sentido de você já compra as gemas logo e sai abrindo o que você quer, beleza? Certo?
Você tem aqui amigos, né? Você pode adicionar seus amigos normal, caixa de presentes, você as missões, você tem as missões diárias, missões, provavelmente vai ter as missões semanais, a campanha e tudo mais. Missões ilimitadas e limitadas, assim como o Duel Links, você vai jogando e vai concluindo as missões. Não tem segredo, inclusive você pega 1.000 gemas aqui de graça apenas por fazer o login, beleza? Você pode resgatar todas as premiações de uma vez, então não tem segredo, é bem rápido mesmo, certo? Você não precisa enrolar muito. O jogo está rápido, viu? Durante o duelo não está tanto como deveria, né? Mas coisas que vão sendo consertadas, né? Não é lento e retardado igual o Duel Links, que você demora, fica dando erros e, né? O jogo aqui você clica e entra rápido por enquanto, né? A gente tem aqui então as informações, problema, manutenções, os avisos prévios, beleza? E a gente tem também aqui notificações, as gemas, né? Como eu disse, aqui já dá na tela de comprar gemas, você pode adquirir duelando. Vamos então para o modo shopping. Você pode comprar aqui as cartas. Pacotes, você tem o pacote mestre, que é o Master Pack, que vem praticamente todas as cartas do jogo. Você pode conferir aqui o que vem, as probabilidades, entendeu? A probabilidade, a porcentagem de você tirar qual carta você quer, entendeu? Por exemplo, a carta ultra rara, super rara, rara, normal. Igual no Duel Links, para quem jogou Duel Links, beleza? Você pode tirar a carta na raridade que você quiser. Né? Inclusive, ultra rara é muito baixa a raridade, mas também não é tanta, né? Você pode garantir também uma super rara, né? Com 10 pacotes, legal, legal pra caramba. Vamos abrir aqui só para me mostrar para vocês aqui, Master Pack. Eu vou abrir aqui, beleza? Comprar. E aqui basicamente a gente abre e vem os pacotinhos. E eles vêm e você pode abrir ou você abre separadamente, como eu fiz. E tem umas animação bonitinho. E tá aí. Beleza, beleza. Cilindro mágico. Você pode abrir ou você pode pular e abrir tudo de uma vez, beleza? E aqui a gente já consegue conferir o que que a gente tirou. Inclusive, você vem com cartas genéricas misturadas, né? Pacote secreto, né? Seleção natural. Vamos dar uma olhada aqui em governantes. A gente consegue vir cá e comprar, certo? Ver certo. Pacotes secretos e ver algumas coisas. Olha só que legal. Beleza? Então vamos conhecer aqui. A gente tem os pacotes Força Robusta, Renovação das Lendas, beleza? Aqui são pacotes variados, igual ao Duel Links, né? Só que por enquanto eu tô achando ainda meio confuso, vamos se dizer, né? Você consegue ver a probabilidade e tal, comprar super raro, entendeu? Aqui para quem comprou Blue Eyes, Força Robusta, né? Você consegue ver a lista das cartas e saber todas as cartas, né? Quais são normais, as raras, super rara, ultra rara, beleza? Então não tem segredão. Você tem os decks estruturais, que é o que compensa geralmente, né? É Mago Pêndulo, entendeu? Já dá um deck estrutural. Você tem aqui Universo do Reencontro, que é Utopia. Você vem cá e vê. Os estruturais são muito mais completos que no Duel Links. E você tem que comprar três. Então sai 1.500 gemas, né? Vem várias cartas boas, suportes, né? Para você poder jogar, né? Acessórios. Aqui em acessórios você pode comprar o seu colega, que é aquele bichinho que fica do lado do campo. Ele vai ficar do lado do campo, bem aqui, né? Inclusive tem aqui o do Infinity. Eu vou comprar ele aqui mesmo. Beleza? Eu vou comprar esse daqui mesmo. Eu quero ele do Dragão Cibernético para mostrar para vocês. Você tem a Ashe. E é isso aí. Fora que você tem o Duel Pass, né? Que é basicamente um passe. Você compra ele e você, enquanto vai duelando e fazendo as missões, você ganha mais benefícios, mais recompensas. Aqui tem várias recompensas que você vai ganhando. Além de ganhar gemas e tudo mais, né? Multiplica. Vale a pena comprar esse duelo, esse passe de duelo, porque você vai duelando e tudo mais, né? Você tem oferta de conjunto, aqui é bem interessante, vale a pena pegar, porque você basicamente você pega um conjunto aqui e esse da Ashe vale muito a pena, né? Não vou dizer, nem preciso dizer para vocês o porquê. Vamos pegar o da Ashe, você pega a Ashe mais algumas cartas. E vamos lá, vamos pegar aqui. A gente pega a Ashe, que é uma das melhores cartas do jogo. Vamos pular, vamos pegar tudo de uma vez. Tá aí, você pega a Ashe e pega mais coisas aleatórias.
Por enquanto a gente vai abrindo coisas aleatórias assim mesmo para ir pegando cartas e a gente vai tentando montar aqui os decks. Ó, a gente já pegou advento, pacote secreto, mostrar todos os itens, isso é legal pra caramba. Por enquanto eu ainda não peguei coisas do arquétipo Cyber Dragon, que é o deck que eu vou montar, né? Óbvio que eu vou montar Cyber Dragon. E aqui já tá acabando, né? Você tem aqui o campo de duelo que você pode comprar, é bonito pra caramba. Você pode comprar outros campos, legal pra caramba. Inclusive, esse aqui eu achei o mais legal, o mais bonito por enquanto, né? Você tem um vulcão, você tem um capital estrangeiro, você tem um protetor. Olha só que legal, você pode escolher o protetor do jeito que você quer. Olha esse do Ancient Guia, legal, né? Legal. Por enquanto, eu achei desnecessário, não precisa. Tem que ter mais opções. E esse aqui são os cosméticos, né? Por enquanto é firula, não precisa gastar tanto nisso não, beleza? Eu comprei o coleguinha porque eu quero o do Cyberdragon e eu vou usar provavelmente ele, né? Decks estruturais tá faltando um monte, já devia ter vários aqui. Especial que são os conjuntos, você pega uma carta já garantida e vem mais outras cartas. Já recomendo comprar dessa Ashe aqui, beleza? Você tem uma Ashezinha, né? Pacote secreto, eu já desbloqueei alguns pacotes secretos. Por enquanto, a gente está dando uma olhada aqui o que a gente está vendo. A gente pode abrir de certos arquétipos, né? E aqui tem o um pacote bônus. Você conhece que vem algumas cartas bônus, né? Provavelmente colecionáveis aqui. Já vi que tem coisa pra caramba aqui, beleza? O R e tal, legal, legal. Eu vou tentar ainda pegar as coisas de Cyber, né? Eu vou continuar aqui abrindo pra gente pegar cartas de Cyber, né? Não vou me enrolar muito. Você tem então um shopping onde você vai gastar suas gemas. Você tem solo, né? Que você pode jogar o modo aventura aqui e jogar as campanhas. É basicamente isso que a gente vai fazer. Você tem aqui o modo deck, né? Que é onde você cria e modifica o seu deck. Como eu falei, você começa com deck. Eu já comecei com isso aqui. Você pode editar, mudar os acessórios. Eu vou até mudar o acessório aqui, né? Vamos botar aqui, né, o base do nosso colega. Vamos pegar essa base aqui. Tá, componente de campo, protetor, porta-cards. É isso aí, beleza? Campo de duelos. A gente tem o componente de campo, base de colega, que é onde vai ficar o seu coleguinha. E aqui, certo? O coleguinha já vem automaticamente ou dá para escolher ele? Deve dar para escolher, provavelmente, né? A gente tem aqui nosso deck. A gente está com essa geração Elo, que é o nosso deck. Vamos alterar aqui? Vamos mostrar como é que é o editor? A gente vem aqui em geração Elo, editar decks. Beleza? A gente já tem aqui as informações. E basicamente esse aqui é o meu deck, geração Elo. Tá aí, esse aqui é o meu deck. Vamos adicionar as cartas para ele? Vamos adicionar. Bom, a gente já começa aqui que a gente pode escolher as cartas, pesquisar. Você tem um sistema de pesquisa muito funcional, igual é o do Yu-Gi-Oh! Pro e do Yu-Gi-Oh! Omegas, jogos que eu já até trouxe pra cá, né? Vamos colocar cartas aqui, né? A gente tem que analisar as cartas. Você tem aqui o filtro, né? Esse filtro funciona muito bem. Vamos clicar aqui no filtro. Eu quero cartas mágicas, né? Vamos colocar aqui cartas mágicas. Ok, eu só quero ver as cartas mágicas que eu tenho disponíveis para mim. Tá aqui, cartas mágicas. É essa que eu queria. Vamos dar uma olhadinha aqui se a gente tem algumas cartas genéricas boas, né? Legal, legal. Nada muito assim relevante que a gente começou o jogo agora. A gente pode dar uma olhada, magia de campo, outras magias, certo? E basicamente é isso. Você pode vir cá, selecionar os filtros, magia. Os filtros são bem complexos. Você não vai ter dificuldade de encontrar a carta que você quer. Beleza? Vamos voltar aqui então. Esse aqui é o nosso editor de deck. Editor de deck perfeito, bacana, ficou legal pra caramba. Vamos então em duelo. Você pode duelar contra quem você quiser, de qualquer lugar do mundo, né? Acredito eu que não tenha servidores separados ainda. Você pode criar uma sala, né? Criar uma sala do jeito que você quiser para chamar alguém para duelar com vocês. Provavelmente na live eu vou fazer isso, né? E aqui a gente tem o nosso solo, que é o modo aventura, que a gente tem as histórias de acordo, né? A gente completou o tutorial, pegou as gemas, a gente tem estratégia de duelo. Aprenda a convocar monstros por. Basicamente tem os tutoriais e. Bom, vamos continuar aqui. A gente tem aqui as opções, né? A gente tem aqui onde a gente pode mudar aqui a base e tudo mais, né? A gente vem aqui em dados,
em editar, a gente consegue mudar aqui o ícone, mudar tudo que a gente quiser. Provavelmente a gente vai ter que mudar mesmo, senão vai ficar muito bugado, certo? Aí a gente vem cá, vou mexer aqui um pouquinho no deck, já eu volto, certo? Já eu volto, vamos aqui em editar deck e a gente vai vir aqui em editar deck, a gente vai ver o que que a gente vai adicionar aqui, certo? Bom, a gente vai colocar umas cartas armadilha, a gente vai colocar cilindro mágico para dar dano no cara, né? Já viu, a gente tem apenas um cilindro mágico. Vamos colocar aqui. Não, a gente tem um. Bom, o jogo deixa a gente colocar carta repetida. Isso daqui é meio ruim, né? Vamos colocar esse então. Vamos colocar isso aqui. É, isso aqui a gente só tem uma cópia dele. Vou colocar isso aqui para destruir os monstros do oponente. Vamos tirar essa daqui, que pô, ela só dá buff. Não é tão legal assim. Bom, essa daqui é massa, mas também não é tanto. Vamos colocar uma cópia dela. Quando o monstro declara ataque, escolha o monstro no campo em baralho. Beleza. Cinete cascata. Pô, essas trap aqui é boa, cara. Vamos continuar aqui. A gente tem aqui ela, né? Bom, a gente pode colocar as duas cópias dela. Vamos tirar uma dessa e vamos tirar uma dessa aqui, que a condição dela é meio ruim. Vamos manter aqui os monstros sem muito detalhe, né? Dois monstros, exceto ficha, vamos colocar aqui. A gente vem aqui só em salvar. Não tem muito segredo por enquanto. A gente vai colocar uma Ashezinha. Vamos colocar uma Ashezinha aqui, bonitinha. E poxa, essa aqui é ruim. Eu acho que por enquanto a gente tem um deckzinho para rodar. Tem sim, tem um deckzinho para rodar aqui e a gente se divertir. Vamos lá então, vamos ver se a gente consegue ganhar um duelo aqui ou fazer um duelo aqui. Beleza, vamos lá, a gente vai vir aqui. Eu ganhei uma, perdi uma, joguei aqui um pouquinho, vamos lá então. Então vamos lá, que a gente tá bronze. Nova resposta do servidor, vamos reiniciar. Deu BO na net, vamos lá, game start. Lá e duelos, vamos lá, vamos ver o que a gente vai enfrentar aqui. Provavelmente, ih, rapaz, já tá dando erro no servidor aqui. Beleza, já que tá dando erro no servidor, a gente vai jogar o modo solo aqui. Vamos fazer as opções, vamos jogar o modo solo aqui. Só que a gente é obrigado a estratégia de duelo. Vamos lá, vamos lá. Vamos jogar esse modo mesmo aqui, que é o melhor. O que que a gente tem que fazer? A gente vem aqui em duelar, né? Vamos voltar aqui. Mudar a Dex. Vamos geração elo aqui. Vamos selecionar esse deck do Playmaker aqui que eu montei. Vamos jogar com ele? Vamos jogar com ele. E aí a gente vai indo antes, beleza? Vamos jogar, cara. A gente não tem o que fazer, não. Vamos jogar, beleza? E vamos lá. Beleza, ok. Basicamente, a gente coloca aqui um monstro virado para baixo. Invocação especial. Você pode ver um monstro nível 1 ou 2. No momento, eu vou passar sem fazer nada. Só com essa carta aqui. Que ele vai vir pra cima, exército dos dragões. Será que ele vai invocar Blue Eyes? Beleza, eu tomo esse dano. Esse dano eu tomo.
A gente tá jogando contra o botzinho, tentei jogar online aqui, deu pau, eu joguei em online, inclusive eu ganhei uma, perdi uma. Vamos lá, vamos ativar aqui. A gente manda um desses Bitron aqui, Digitron. Vou mandar esse aqui mesmo. Ainda não. Aí. Isso aqui vai ser interessante. Pam, pam, pam. Vocação especial. Isso aqui mesmo. Vamos fazer um XYZ, né? A gente faz uma invocação XYZ. Ah, mas eu não sei jogar Yu-Gi-Oh! Vou fazer live. Relaxa. Eu vou fazer live e eu vou lançar um curso de TCG em breve. Não vai demorar muito, era para ter lançado antes, mas fazer o quê, né? Vamos batalhar? Vamos batalhar. Pô. Pam, pam. Atacar de novo. A gente não ia matar ele de qualquer jeito mesmo. Vamos lá então. Fazer um link. Link Spider. Uma vez por turno você vai invocar a vocação especial. A gente faz o Link Spider. A gente coloca aqui o nosso amigo aqui. Vamos. Três. Ah, essa aqui é a melhor opção, não é não? É o mais forte. Link. Show, cara. Vamos lá. Sobre Gaia. Sobre Relâmpago. Vamos encerrar. Vamos ver o que que ele vai fazer. Muita jogada, né? Se ele invocar um monstro forte, já era. Será que a gente pode. A gente manda essa daqui mesmo. Ela tinha que ser destruída, não é não? Acho que o jogo tá com bug, hein? Ela tinha que ter sido destruída, hein? Sei não, hein? Vamos pra cima? Vamos pra cima. Barrel. Pã. Pã. A gente termina já direto, igual do Duel Links. Turno. E é basicamente isso, cara. Não tem segredo. Aqui é o cemitério, aqui é o campo, aqui é. Entendeu? Basicamente aqui é o deck, aqui é o seu deck extra, aqui é o cemitério. É para quem já sabe jogar Yu-Gi-Oh! Mais ou menos, né? Você pode ir tentando fazer os tutorial e aprendendo, né? Eu acredito que não vai ter tanta dificuldade assim. Assim nós esperamos. Vamos. Você pode escolher um monstro Link em qualquer cemitério e este cara ganha ataque igual desse alvo. É, esse daqui mesmo. Vamos pegar esse aqui, né? Que vai ficar com 4 e pouco. Vamos batalhar. E agora a gente finaliza o duelo. E é isso aí.
Bom, jovens, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse daqui foi Yu-Gi-Oh! Master Duel, né? A gente não vai ficar fazendo muito duelo, não? Vai? Bom, quer fazer mais um? E é basicamente isso. Você vai duelando, vai praticando, vai aprendendo ali, ó. Já peguei um Raigeki. Você vai duelando, vai praticando, vai. Aí você vai duelando, vai melhorando seu deck, vai colocando cartas novas. Ah, é diferente do Duel Links. É diferente do Duel Links, viu, jovem? Seu foco aqui é montar um deck bem parrudo. E é mais cartas, é mais coisas, né? A gente vem aqui em editar deck de novo e agora a gente adiciona a Raigeki. Aí, ó, pronto. Já temos uma carta top aí no nosso deck aí. E a gente vem cá e tira essa enhaca. Não, essa aqui pode deixar. Aí, vou deixar essa enhaca aqui. Eu vou tirar uma dessa aqui, por enquanto. E a gente vai modificando, vai adicionando, vai melhorando, vai adicionando opções, vai colocando opções aqui, beleza? Ó, você vai adicionando opções, você pode ter muita carta aqui dentro, ó. Olha lá, dois monstros, incluindo um monstro Link. Você vai adicionando opções, vai melhorando o seu deck. E é assim que joga mesmo, velho. Não tem segredo, você pode ter 15 aqui, né? Aí, vai adicionando, vai comprando, beleza? Aí você vem cá, depois que você joga e você vai aprendendo e vai pesquisando. Você pode tirar dúvida num dos grupos nossos do WhatsApp ou na nossa live também. Você vai aprendendo sobre as cartas, vai jogando. É, bom mesmo é se você puder aprender TCG de certa forma, ampliar os seus conhecimentos, conhecer Yu-Gi-Oh! Como um todo. Esse jogo não é para iniciante, tá ligado? Já vou logo dizendo que iniciante vai passar mal aqui, vai ter muita dificuldade, porque é muita carta. Mas você tem todas as cartas para você ler e aprender, além de que você acha no YouTube as principais decklist. Bom, eu gostei do jogo, eu dou nota 4 para ele de 10, porque eu acho que o lançamento conturbado fez mal pro jogo. Eu acho que ninguém estava preparado para o jogo agora, sabe assim? E falaram só que ia lançar de tal tempo a tal tempo, entendeu? E lançaram. E eu acredito que o jogo tá muito caro, pelo que eu olhei os preços aqui, eles estão muito caros. E, gente, muito caro mesmo, tá ligado? Eu tô falando de preços altos mesmo, sabe? Financeiramente, isso aqui não é legal. Também achei esse modo solo muito simples. Ah, mas tem muita coisa. Muito simples, tá ligado? Porque, pô, você quer jogar. Também o jogo não tem duelos contra bot. É ridículo isso. Não achei aqui, por enquanto. É desafio duelista de todo mundo. Você não tem duelo contra bot. Cadê os duelos contra bot pra você poder treinar, né? Então, ou seja, você não vai sair do Yu-Gi-Oh! Pro e do Yu-Gi-Oh! Ômega, né? Você não vai sair, não. E é isso. É basicamente isso daí que eu penso a respeito, né? Bom, em criação de deck tá legal, o solo tá razoavelmente legal, o shopping tá bacana, mas pouco conteúdo ainda, muita coisa para chegar, muita coisa para lançar, mas vai dar para brincar e jogar Yu-Gi-Oh! Até, beleza? Então é isso. Esse daqui, o Master Duel, é um jogo que finalmente saiu e a gente já viu. Outros jogos desse da Konami, recomendo você segurar, não gasta dinheiro ainda. Karma, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver a Konami lançando para outras plataformas. Eu sei que não tem para Android. Você tem acessibilidade, basta ir na sua loja e pesquisar. Não sei quando sai para Android, não sei quando, nem sabia quando saía para cá, né? Infelizmente a Konami é meio assim mesmo, né? A gente tem um jogo aqui, um produto muito legal que vai dar muito dinheiro para a Konami e a gente não sabe o que vai acontecer porque é a Konami que se trata, né? Infelizmente a gente está na mão de uma empresa que anda numa fase muito complicada, né? Mas é isso aí, Yu-Gi-Oh! Master Duel. Eu vou trazer mais informações em breve. Espero que vocês tenham gostado e fui. Valeu, um abraço aí para vocês.